Fala, galera, mas aqui no canal Fazer React e tem rap no canal do Taqueiro, vontade de ser mais forte, um trap, cara, do Rock Lee, Midora e Asta. E eu tô acompanhando, cara, o Black Clover, cara. Cara, é muito foda. Então vamos lá para o React. Em 1, 2, 3. Já. Não vou ser o único a perder aqui. Sinto coisa tão. Eu quero aproveitar essa oportunidade para limpar um pouco dessa bagunça que é a minha mente. São tantos pensamentos, mas só um realmente importa: o de como eu vou me superar hoje. As pessoas viviam me dizendo que meu lugar era no fundo do poço, que meu esforço nunca venceria os seus talentos naturais. Eu nunca acreditei nisso. E sinceramente, que se for do fundo, meu lugar é no topo. Yo! Sabe, desde criança as pessoas me julgavam só por não ter um talento natural. Pra ser sincero, não lembro de um momento em que eu não tenha sido julgado. Eu nunca tive nada de especial, mas eu queria ter, e pra isso... Eu treinei, até meus braços não responderem. Me esforcei, levando esforço em 1 milhão de vezes. E quebrei, todo o limite imposto no meu corpo. E ganhei, talento em ser um gênio no esforço. Eu vim aqui para provar, pra eternizar em o meu nome. A falta de talento nunca foi ou será desculpa. Então eu peço, por favor, faça com que isso funcione. É agora ou nunca. Não vou ser o único a perder aqui. Mesmo que quebrem os meus braços, não vou desistir. Antes que possa pensar, meu corpo já se move. É que não posso parar essa vontade de ser mais forte. Não vou ser o único a perder aqui. Mesmo que quebrem os meus braços, não vou desistir. Antes que possa pensar, meu corpo já se move. É que não posso parar essa vontade de ser mais forte. Desde a escola sempre vou lembrar, lá vai caçar, sem talento vou enfracassar. Nunca dei bola, fogo em meu olhar. Fala que mesmo não feito sozinho, fui lá e fiz pra reinar. Pra ganhar sem contar com a sorte. Na vida só contei comigo e assim fiquei mais forte. A vida me mostrou que não somos feitos iguais. A vida me mostrou o quão injusto ela é capaz de ser. E eu mostrei pra vida que não ser igual é o que me faz eficaz, tornando a vida justa com meu próprio poder. Da lembro da minha mãe chorando ao saber, quando contei qual era esse sonho por qual eu tanto luto. Seria difícil, mas isso só me fez fortalecer. E hoje conto como me tornei o maior herói do mundo. Eu comecei do zero e eu nunca tive nada. Momento da minha vida foi comprado com esforço, nunca ajuda do universo. Agora pronto pra batalha, ainda tô só começando. Faço isso o dia todo aqui no palco dessa vida. Eu tô mostrando, superando como faz, elevando, melhorando, alcançando, não podendo assentar, mas sempre de elevação. Que eu nasci milionário no ramo da motivação. Que meu corpo avança, eu tombo em fraqueza. Eu tenho fé de que posso derrubar com o que me faz de pé. Falava que eu tô uma história na nota de fracasso. Eu canto com força pra nunca ser fraco, nunca sinto não da vida. Tô fora de sorte, sem destino feito e que me faça acomodar. Escrevendo meu destino de sempre ser forte. Não importa o custo pro mundo, eu vou mostrar. Não vou ser o único a perder aqui. Mesmo que quebrem os meus braços, não vou desistir. Antes que possa pensar, meu corpo já se move. É que não posso parar essa vontade de ser mais forte. Não vou ser o único a perder aqui. Mesmo que quebrem os meus braços, não vou desistir. Antes que possa pensar, meu corpo já se move. É que não posso parar essa vontade de ser mais forte. Acabou. Cara, que trap top, cara. Isso é um personagem, cara, que é pelo esforço, cara. Tem que ser pelo esforço, porque um nasceu sem chakra, outro no individualidade, e outro nasceu sem magia. Muito esforço, muito treino, e até conseguir algo, cara. E feitos grandes, hein? Feitos grandes. Representou demais. Então já sabe, deixa seu like, compartilha, inscreve no canal, o link vai estar na descrição. Eu acho que, não sei se vai aparecer na tela também, eu acho que sim, não sei. E já sabe, compartilha bem muito pra gente chegar na meta de 1k. E até o próximo react.